Aí galera, tentando trazer mais uma solução aí do Palio 97, fazendo barulho lá no motor lá de bielo. O que acontece? Você vai virar a chave, tá vendo essa luzinha aqui de óleo? Pois é, você vai ligar o carro. Você ligou o carro e ela continua acesa e o barulho tá fazendo no motor, é óleo baixo. Você primeiro vai lá no motor, vai conferir o nível do óleo. Se for o nível do óleo, o nível do óleo tiver na medida, você vai fazer o que? Vai ter que trocar o pescador, que no caso ele que tá entupido, entendeu? Mas geralmente quando o motor tá fazendo, quando o motor do Palio 97 tá fazendo barulho, é por conta da bomba de óleo ou óleo baixo, entendeu? Então é uma dica aí que muita gente fica com medo, entendeu? Tô respondendo algumas pessoas do YouTube aí mesmo que tá com esse problema aí, galera. Tô tentando trazer uma solução, mas qualquer coisa você joga aqui nos comentários aqui que eu posso estar ajudando vocês aí. Porque não é fácil pra ninguém não, velho. Hoje em dia você tem que caçar com gato.